Sabemos que Itati um dia foi Corindiba. Uns dizem que ainda é zona rural, outros acham que ainda é vila. A criança desenvolva, a criança que está envolvida num projeto, ele se afasta do caminho errado. Então, esse realmente é o momento que a gente deve dar total apoio para que a criança cresça com o pensamento voltado para o bem. Então, esse é o nosso desejo e pedir a vocês que sempre que for possível, apoie essas crianças, não deixem seguir nenhum caminho errado, porque o mundo, ele tem tanta coisa boa para oferecer, mas também tem coisas ruins. Então a gente deve ensinar a seguir um bom caminho. Eu quero só desejar um bom final de tarde para todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja hoje e sempre. Muito obrigado. É com emoção que a gente está aqui hoje, né, mais uma vez, em praça. O mês passado nós começamos nossas atividades públicas, né, comunitárias aqui em Itati com a gincana estudantil. E hoje estamos voltando com a Fogueira Literária, projeto de Itati. É um projeto riquíssimo, né? Onde as crianças, os jovens têm a oportunidade de estudar textos literários, música, poesia, né? E literatura de modo geral. E quero assim agradecer a cada equipe escolar que tem abraçado as nossas propostas de produção de conhecimento e dizer para vocês que nós estamos felizes com o desempenho de cada escola. Nós temos acompanhado, viu, diretores, equipes escolares, e vocês estão dando show na produção do conhecimento, né? As escolas estão fazendo lindo. Abraçaram o projeto Junino, lançado com o tema, a proposta da Secretaria de Educação. Nós lançamos só a proposta do tema, um projeto idealizado por nossa coordenadora pedagógica da Secretaria-Geral, Miriam, que é Conhecendo o Meu Lugar, Minha História, Minha Gente. O que a gente quis fazer com esse tema é que cada lugar trabalhasse, conhecesse um pouco e resgatasse a cultura local, com atividades culturais, resgatando a quadrilha, o pau de fita, o quebra-pote, o pau de sebo, valorizando a música local, com os artistas locais, porque às vezes a gente busca conhecer o outro lá fora e esquece de conhecer o nosso povo. E melhor que você, aluno, para conhecer a literatura local também, a música dos músicos locais. Precisamos conhecer primeiro a nós mesmos, né? A proposta do projeto é essa, conhecer a si para depois conhecer o outro. E nós precisamos disso. E nós agradecemos aqui a cada pai, a cada mãe que tem confiado em nossas escolas, que tem colocado o seu filho para que a gente continue com a educação dele. E agradecer a cada equipe de escola, cada professor, cada diretor, cada coordenador, pessoal de apoio, todo mundo, as equipes escolares em geral, né, que tem nos apoiado e tem sempre dito sim para a proposta educacional que a Prefeitura Municipal, através da Secretaria Municipal de Educação, propõe para as escolas. Muito obrigada a vocês. Continue conosco, qualquer coisa nos procure, pai, mãe, escolas, e estamos lá trabalhando a equipe junto às escolas para ofertar para os filhos de vocês o melhor. Muito obrigada, boas festas e um feliz São João. Falando
dela tá agora, não é minha velha. Os braços de uma roxa morena, e aí Deus sujeito a levanta e vai na casa do vendeirão comprar uma carne gorda pra nós comer um pirão. É que eu não tenho mais dinheiro, não é minha velha. Fiado no corpo não, e aí Deus o marido se levanta e vai na venda do vendeirinho comprar 10 metros de chita pra fazer roupa pros nossos filhos. Aí dentro tem um colchão velho, não é minha velha. Desmancha e faz umas calças pra mim, e aí Deus só dá. Desgramado, tia levanta, deixa de ser preguiçoso. O homem que não trabalha não pode comer gostoso. É que trabalhar é muito bom, não é minha velha. Mas é um pouco arriscado, e a Deus falar. O marido se levanta e vem tomar um mingau, que é pra criar sustância, pra nós fazer um calamengal. Brincadeira de manhã cedo, não é minha velha. Só quebrar o pau e aí Deus. Marido seu desgraçado, tu ai de morrer. Cachorro, ai de te latir. E urubu, ai de te comer. Se eu soubesse disso tudo, não é minha velha. Eu não casava com você, e aí Deus só dá. Vamos puxar essa melodia lá? Aquilo que eu sempre quis. Se acaso você diz que sonha um dia em ser feliz, esse fala sério. Pra que chorar sua mágoa, se afogando em agonia? Outra tempestade, copo d'água, dance um shot da alegria. Pra que chorar sua mágoa, se afogando em agonia? Outra tempestade, copo d'água,